nós podemos ouvir a Tua voz, a voz do bom pastor, a voz que aquieta o coração. A voz de Deus, a voz de Deus, aquieta o coração, abate o inimigo e traz restauração. A voz de Deus faz o mar se acalmar. Faz cessar o vento, faz a tempestade parar. A voz de Deus faz nascer um novo dia pra viver. Faz brotar, faz tudo florescer. Faz alegria transbordar. A voz de Deus faz um milagre acontecer. Ah, a voz de Deus é capaz de tudo renovar, de transformar todo deserto em rios de águas vivas. É capaz de restaurar o sonho que acabou, e no lugar da escuridão a sua luz faz brilhar. A voz de Deus faz nascer um novo dia viver, faz brotar, faz tudo florescer. E onde havia lágrimas, faz alegria transbordar. A voz de Deus faz um milagre acontecer. Exalte ao Senhor, glorifique ao Senhor, aleluia. A voz de Deus faz um milagre acontecer. Ele está fazendo um milagre acontecer nesta hora, então receba, aleluia. Ele faz acontecer um milagre, declare isso. Acontecer um milagre, faz acontecer, se a cura faz acontecer, se eu creio, Senhor, faz acontecer. A voz de Deus.
brotar, faz tudo florescer. E onde havia lágrimas, aleluia. Obrigado, Senhor. Faz a alegria transbordar. A voz de Deus faz um milagre acontecer. Quero ouvir a tua voz, Senhor. Voz de majestade. Recebemos um milagre, Senhor. Aleluia. Aleluia. Então exalte ao Senhor. Graça e paz, amados irmãos e irmãs. Boa noite, boa madrugada. Estamos aí retornando com o clamozão. Olha, da meia-noite. Muito obrigado por você que está aí, né? Este é um dos piores momentos da noite, tá? Meia-noite é a hora que começa, para você que está passando aí nessas dificuldades, nas angústias, na luta contra a ansiedade, a depressão, ou aquela opressão externa, o inimigo querendo te derrubar, mas hoje nós trouxemos uma palavra para te livrar desses cárceres da vida. É hoje que o seu milagre vai chegar agora, nesta noite, no começo da madrugada. Não desconecta aí não. Fica aí com a gente que são uma hora de louvor e adoração. Obrigado aí pelas irmãs Thaís Soares e Karen Celano de Goiânia, das irmãs Dani e Sueli Nascimento do Espírito Santo. Obrigado à irmã Fabiola Ribeiro de São Paulo. Eu esqueci de alguém? Não. Então é isso aí mesmo, a cabeça já tá. Eu faço a abertura agora e também o encerramento quando acabar, e as irmãs com as suas palavras proféticas, não se desconectem, porque tem uma contagem regressiva e ali tem o encerramento que é comigo. Eu trago hoje uma palavra de tocar o coração. Que a palavra do Senhor seja semeada em vossos corações. Gostaria de aproveitar esta abertura do clamor da noite, perdão, do clamorzão da noite, para agradecer ao meu irmão José Carlos do Ministério JC por estar cedendo o seu louvor para compor aí o nosso clamorzão da noite. A vitória vem. Logo em seguida aqui, eu encerrando, já começa o louvor. Também eu gostaria de deixar aí, nós temos a nossa rádio web, que é www.radioprojepromessa.com.br. Tá aqui na descrição aqui, vocês vão ver aí na descrição, tem lá. Nós temos também a nossa rádio Pronto Socorro, www.radioprontosocorro.com, 24 horas de orações. Nós temos também o portal Pronto Socorro, www.portalprontosocorro.com. Ali você encontra tudo isso daí que eu falei, mais a TV web. Nós temos lá a nossa TV web, que tá lá 24 horas no ar, sem comerciais. E nosso canal no YouTube, que você encontra todas as orações, os nossos devocionais, o versículo do dia, momento de fé e a leitura da Bíblia em um ano. Que a palavra do Senhor seja semeada em vossos corações, permita que a palavra adentre o seu coração, que transforme a sua vida, que manifeste o Espírito Santo dentro de você para que você seja curado. Em nome de Jesus, amém e graças a Deus. Para todos, meu nome é Daniele Correia e eu falo do Espírito Santo. A palavra do Senhor hoje se encontra em Tiago 5, a partir do versículo 16, que diz assim: portanto, confessem os seus pecados uns aos outros e façam oração um pelos outros
para que vocês sejam curados. A oração de uma pessoa obediente a Deus tem muito poder. O profeta Elias era um ser humano como nós. Ele orou com fervor para que não chovesse, e durante 3 anos e meio não choveu sobre a terra. Depois, orou outra vez, e então choveu, e a terra deu a sua colheita. Amém? Eu entendi nessa palavra a importância da oração. Aqui nos pede que pudéssemos orar um pelos outros, e que a oração de um obediente ao Senhor seria muito forte, seria algo em que Deus iria mostrar o seu poder, né? É algo muito poderoso. E assim nós vemos mais um mandamento de oração. Eu creio que ser obediente ao Senhor é obedecer ao que Ele nos ensina. E Ele nos ensina a orar. Muitas das vezes estamos diante de problemas, estamos diante de coisas em que não vemos solução. E fazemos de tudo antes de orar. Parece que a oração fica como último recurso. Quando a gente está bem cansado, a gente se lembra de orar. Muitas das vezes usamos também uma velha expressão que diz: eu não posso fazer mais nada a não ser orar. E a verdade é que isso deveria ter sido o primeiro plano. Isso deveria ter sido a primeira ação. Porque assim Deus nos ensinou, assim foi ensinado na tua palavra. Que a oração da pessoa obediente a Deus tem muito poder. E aqui deixa bem claro também que o profeta Elias era um ser humano como nós. Às vezes nós achamos que a oração daquele pastor tem mais poder. Ah, não, a oração daquela irmã é fervorosa. Não, a oração daquele irmão vai resolver. Nós temos esse poder. A partir do momento em que nós obedecemos a Deus e cremos, orar com fé, orar acreditando que aquilo já aconteceu, que aquilo não que vá acontecer, mas aquilo já aconteceu. É ter fé, é acreditar. E entender que não existe ninguém melhor para orar. Existe o tamanho da nossa fé. Elias deixa bem claro que Elias, o profeta Elias, era humano como nós. Isso significa que se ele orou e ele acreditou, eu e você também podemos orar e acreditar que Deus fará maravilhas. Que a partir de hoje nós possamos ter essa sabedoria de que a oração não é o último recurso, e sim o primeiro. Que se orarmos com fé, Deus vai nos atender, porque somos humanos, mas a fé e a força que o Senhor colocou em cada um de nós é capaz de fazer milagres, é capaz de tocar o coração do Senhor. E assim como Elias orou com fervor para que não chovesse, e não choveu durante 3 anos e meio, e depois ele orou outra vez e choveu. Assim possa ser a nossa oração, com fervor, com fé, para que as coisas possam mudar, para que o mover de Deus possa começar na minha vida e na vida dos irmãos. Amém? Então, vamos orar. Senhor, meu Deus, eterno Pai, mais uma vez estamos na tua presença, meu Deus, para te engrandecer, te glorificar, louvar o teu nome, meu Deus, por mais um dia que o Senhor nos sustentou, nos protegeu, nos guardou, meu Deus, nos livrou, Pai, das investidas do inimigo, nos sustentou, Pai, neste dia.
Nós louvamos o Teu nome, assim pedindo perdão pelos nossos pecados, porque somos falhos, somos pecadores, não somos merecedores de tudo aquilo que o Senhor faz em nossas vidas, mas o Senhor escolheu nos amar. Obrigada, Pai, por tudo que o Senhor tem feito e por tudo que o Senhor há de fazer. E que hoje, a partir de hoje, nós possamos entender a importância da oração. Mesmo aqueles que não sabem, meu Deus, que dizem não saber orar, que eles possam entender que oração é intimidade, é simplesmente falar com o Pai. Que nós possamos entender isso e que o Senhor possa estar abençoando, Pai, as nossas orações, ouvindo, Pai, o nosso clamor. Assim oramos agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Paz do Senhor, meu nome é Karen e eu vou ler João 14, 15. Jesus promete o Espírito Santo. Jesus continuou: se vocês me amam, obedeçam aos meus mandamentos. Eu pedirei ao Pai e Ele lhes dará o outro auxiliador, o Consolador, o Espírito da Verdade, para ficar com vocês para sempre. O mundo não pode receber esse Espírito, porque não o pode ver, nem o conhecer. Mas vocês o conhecem, porque Ele está com vocês e viverá em vocês. Não vou deixá-los abandonados, mas voltarei para ficar com vocês. Daqui a pouco, o mundo não me verá mais, mas vocês me verão. E porque eu vivo, vocês também viverão. Quando chegar aquele dia, vocês ficarão sabendo que eu estou no meu Pai e que vocês estão em mim, assim como eu estou em vocês. A pessoa que aceita e obedece aos meus mandamentos prova que me ama, e a pessoa que me ama será amada pelo meu Pai, e eu também o amarei e lhe mostrarei quem sou. Então Judas, não o Judas Iscariotes, perguntou: Senhor, como será possível que o Senhor mostre somente a nós e não ao mundo quem o Senhor é? Jesus respondeu: a pessoa que me ama obedecerá às minhas mensagens, e o meu Pai a amará, e o meu Pai e eu viremos viver com ela. A pessoa que não me ama não me obedece, não obedece a minha mensagem. E a mensagem que vocês estão escutando não é minha, mas do Pai que me enviou. Tenho dito isso enquanto estou com vocês, mas o Consolador, o Espírito Santo, que o Pai vai enviar em meu nome, ensinará a vocês todas as coisas e fará com que lembrem de tudo o que eu disse a vocês. Deixo com vocês a paz, e a minha paz que eu lhes dou. Não lhes dou a paz como o mundo dá. Não fiquem aflitos, nem tenham medo. Vocês ouviram o que eu disse. Eu vou, mas eu voltarei para ficar com vocês. Se vocês me amassem, ficariam alegres, sabendo que eu vou para o Pai, pois o Pai é mais poderoso do que eu. Digo isso agora, antes que essas coisas aconteçam, para que, quando acontecerem, vocês creiam. Não posso continuar a falar com vocês por muito tempo, pois está chegando aquele que manda neste mundo. Ele não tem poder sobre mim, mas o mundo precisa saber que eu amo o Pai e que por isso faço tudo o que ele manda. Levante-se e vamos sair daqui. Eu vou ler agora o devocional. Disponível e fiel. Que tarefa Deus lhe designou? Você pediria essa tarefa a ele? Sei que Deus tem uma em mente para você, porque nos disse claramente, por meio das palavras do apóstolo Paulo, que somos feitura dele, criados em Cristo Jesus para boas obras, as quais Deus de antemão preparou para que andássemos nelas. Não se esquive da sua tarefa, porque ela parece desprovida de qualquer chance de sucesso. Não negligencie sua tarefa porque ela parece uma coisa pequena e insignificante. A igreja na Europa nasceu quando Paulo falou para um punhado de mulheres na margem do rio. O tamanho e a complexidade da tarefa são da conta de Deus, e a eficácia e a duração do impacto do serviço feito por você também são da responsabilidade dele. Você e eu devemos simplesmente estar fielmente disponíveis e obedientes. As tarefas que Deus me deu me levaram para além da minha zona de conforto. Algumas começaram pequenas e permaneceram pequenas, mas outras começaram pequenas e ficaram bem grandes. E outras ainda começaram grandes e desabrocharam em tarefas ainda maiores. Houve momentos em que discuti, resisti, adiei e questionei, mas ao final sempre cedi, porque Ele é o meu Senhor e eu o vi e eu o amo.
Eu não sirvo porque devo, eu sirvo porque quero fazer algo por ele. E no processo de servir, e no processo de ser obediente, eu o tenho conhecido. Ele me fez ver os caminhos da vida. Na sua presença, a plenitude de alegria, na sua destra, delícias perpetuamente. Com vontade e entusiasmo, coloco meus pés em movimento. Quero servi-lo todos os dias da minha vida. Quero permanecer acordado para a sua visão gloriosa para sempre. Eu estou numa perseguição apaixonada por mais de Jesus. Eu abraço a cruz que quebra o domínio do meu eu e aumenta a minha capacidade de receber mais. Anseio por completar, contemplar a sua face visível, ouvir sua voz audível, sentir seu toque inconfundível, tornar-me uma testemunha ocular de sua glória. Por enquanto, recuso-me a dormir um minuto a mais. Estou acordado, com os olhos abertos, o coração rendido e os joelhos dobrados, enquanto sussurro, sim, sim, Senhor, sim, Mestre. Em seguida, levanto minha mão enquanto movo meus pés. Estou disponível para o serviço. Envia-me a mim. Eu irei. Quero permanecer acordado para sempre. Amém. Graças a Deus. Reflita. Que tarefa Deus lhe deu? Qual o primeiro passo de obediência que você precisa tomar a fim de começar a cumprir essa tarefa especial? Sussurre, sim, sim, Senhor, e peça que o Espírito Santo ensine como contemplar a tarefa de forma que glorifique perfeitamente a Deus e leve você a um conhecimento maior dele. Amém, graças a Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, te agradeço, Jesus, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Te agradeço, meu Deus, desde o meu levantar, o meu deitar. Eu te agradeço, Pai, pelos alimentos, pela casa, pelos meus amigos e familiares. Te agradeço, meu Deus, por tudo que o Senhor tem colocado na nossa mesa. Te agradeço por todos os livramentos. Pai, se não fosse o Senhor, muita coisa ruim já teria acontecido conosco, Senhor. Eu sei que mesmo em tantas dificuldades que temos passado, o Senhor está conosco. Pai, eu peço a Tua ajuda, mostra-nos quem Tu és, coloca a Tua palavra, Jesus, em nossos corações, para que não venhamos pecar contra Ti. Que o Senhor revele a cada um de nós, Pai, qual que é o Teu chamado, qual que é o Teu querer para nossas vidas. Nos ensina a Te ouvir e a negar a nós mesmos. Nos ensina, Pai, a fazer o Teu querer e a Tua vontade. Nos ensina a ser obedientes. Nos dê a Tua mente, o Teu coração. Pai, nos capacita, Pai. Porque se o Senhor nos chamou, o Senhor tem que nos capacitar. Porque nós mesmos, Pai, não conseguimos fazer nada certo. Pela nossa própria força, a gente não faz nada. Nada dá certo, Pai. Tudo é o Senhor que nos capacita, que nos guia. Amadurece nossa mente, Pai, o nosso coração e a nossa vida. Que possamos calar, meu Deus, quando for necessário. E falar quando for necessário. Que Teu Espírito Santo nos ensine o que for para falar. Que Teu Espírito Santo nos ensine a Te obedecer. Que Teu Espírito Santo venha morar em nós e ser o nosso Consolador e o nosso Guia, Senhor. Eu Te agradeço, meu Pai. Que o Senhor nos lave com o Teu sangue, santifica o Teu povo e nos separa, Jesus, para Ti, nos separa desse mundo imundo, e que o Senhor venha tirar toda a cobiça de nós, todos os nossos pecados, o Senhor venha perdoar, nos lava, Jesus, e nos purifica, Senhor. Só o Senhor tem poder para isso. Nos dê de beber da Tua água, Jesus, para que nunca mais venhamos ter sede, e que possamos sim, Pai, estar salvos em Ti. Que o Senhor venha mostrar para nós as nossas áreas frágeis, as nossas áreas fracas, Pai. E que o Senhor possa tratá-las delas conosco, Pai. Nos ajuda a tratar essas áreas frágeis, Pai. Que o Senhor venha repreender, meu Deus, toda a ação do mal sobre as nossas vidas. Que o Senhor não permita, Pai, que venhamos dar brechas. Mas mesmo que a gente caia, Pai, que o Senhor possa nos levantar. Mas a Tua palavra diz que 7 vezes o homem cai, mas o Senhor nos levanta, Senhor. Nos levanta desse poço, Pai, desse calabouço, da prisão espiritual. Que o Senhor repreenda todo o mal, meu Deus. Nos liberta, nos salva, Pai. Em nome de Jesus, e salva a nossa casa e a nossa família. Nós dependemos de Ti. Nos ensina a depender de Ti, Senhor, para tudo. Nos ensina a fazer aquilo que Te agrada, Pai, do que agrada o Teu coração. Não deixe que venhamos entristecer o Teu Espírito Santo, mas que o Teu Espírito Santo faça morada em nós. Faz Teu querer, Jesus. Eu Te peço, eu Te agradeço infinitamente, mais, eu louvo o Teu nome, eu Te amo, Jesus, eu preciso do Senhor. Muito obrigada, Pai. Amém.
Graça e paz, meu nome é Sueli Nascimento, sou do Espírito Santo e quero pedir aos irmãos que abram a palavra de Deus em Salmos 127, dos versículos 3 a 5, que nos diz assim a palavra de Deus: Eis que os filhos são herança do Senhor e o fruto do ventre, o seu galardão. Como flechas na mão do valente, assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche deles a sua aljava, não serão confundidos quando falarem com seus inimigos à porta. Amém, irmãos? Irmãos, aqui neste salmo está dizendo que quando nós entregamos as nossas famílias nas mãos de Deus, Ele nos presenteia. Ele nos dá a herança. E a herança são nossos filhos. Então, nossos filhos têm que viver sempre na dependência do Senhor. Nós devemos orar pelos nossos filhos, jejuar, fazer tudo para que eles possam entender que o melhor para nós é viver na presença do Senhor, fazendo a vontade do Senhor, porque nós teremos, né, muitas bênçãos com o Senhor se fizermos isso. A nossa família será abençoada, muito abençoada, né? Porque Deus se agrada de quem, né, faz a vontade dele. E nós devemos fazer a vontade dele, devemos fazer tudo o que ele gosta para que a nossa família seja abençoada por ele e ele nos dê bênçãos, muitas bênçãos, que é a paz, a alegria, né, a felicidade. Nós temos tudo com Deus, desde o momento que somos fiéis a Ele. Amém, irmãos? Vamos orar. Pai Celestial, Deus do amor, te agradeço, meu Deus, por essa oportunidade, Pai, de estar falando agora, Pai, com os irmãos, ó Deus, sobre a família, Pai, que é a família abençoada do Senhor, meu Deus, aquela família, Pai, que realmente, Pai, busca o Senhor, que realmente, Pai, é fiel a Ti, meu Deus, que o Senhor, meu Deus, tem as bênçãos, Pai, em Tuas mãos, ó Pai, para nos dar. Pai, perdoa nossos pecados, Pai, e nos ajude, Pai, sempre, meu Deus. Abençoe, Senhor, cada irmão, Pai, que está ouvindo este áudio, Pai. Abençoe, Senhor, para que eles possam, meu Deus, estar fazendo a Tua vontade, Pai, para que sejam felizes, Pai, com a família que o Senhor deu para eles, ó Deus. Abençoe nossas vidas, cuida sempre de nós, ó Deus. Peço a Ti que abençoe, Senhor, o irmão Márcio, a família dele, Pai. Abençoe o projeto, Pai, a marca da promessa, Senhor, que nos ensina tanto a conhecer o amor que o Senhor tem por nós, ó Deus. Te agradeço, Pai, por tudo. No nome santo e poderoso de Jesus. Amém. Graças a Deus. Paz, meu nome é Thaís, eu falo de 117. Leitura para este clamor é Salmo 118, que diz assim: Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom. Seu amor dura para sempre. Que Israel diga: o seu amor dura para sempre. Os sacerdotes digam: o seu amor dura para sempre. Os que temem ao Senhor digam: o seu amor dura para sempre. Na minha angústia clamei ao Senhor, e o Senhor me respondeu, dando-me ampla liberdade. O Senhor está comigo, não temerei. O que me podem fazer os homens? O Senhor está comigo, Ele é meu ajudador. Verei a derrota dos meus inimigos. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar nos homens. É melhor buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes.
Versículo 15. Alegres brados de vitória ressoam nas tendas dos justos. A mão direita do Senhor age com poder. A mão direita do Senhor é exaltada. A mão direita do Senhor age com poder. Não morrerei, mas ficarei para anunciar os feitos do Senhor. O Senhor me castigou com severidade, mas não me entregou à morte. Abram as portas da justiça para mim, pois quero entrar para dar graças ao Senhor. Esta é a porta do Senhor, pela qual entram os justos. Dou-te graças, porque me respondestes e foste a minha salvação. A pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isso vem do Senhor, é algo maravilhoso para nós. Este é o dia em que o Senhor agiu. Alegremos-nos e exaltemos neste dia. Salva-nos, Senhor. Nós imploramos. Faze-nos prosperar, Senhor. Nós suplicamos. Bendito é o que vem em nome do Senhor. Da casa do Senhor, nós os abençoamos. O Senhor é Deus e Ele fez resplandecer sobre nós a sua luz. Juntem-se ao cortejo festivo, levando ramos até as pontas do altar. Tu és o meu Deus, graças te darei. Ó meu Deus, eu te exaltarei. Deem graças ao Senhor, porque Ele é bom e o seu amor dura para sempre. Amém, Senhor. Pai, damos graças a Ti, ó Deus, porque o Senhor é bom e o Teu amor dura para sempre, Pai. Receba, Senhor, a nossa gratidão por Ti. Gratidão por cuidar de nós. Gratidão por nos ajudar, Senhor. Gratidão por nos carregar no colo, nos momentos de fraqueza, nos momentos que não temos mais forças para continuar. Nos momentos em que queremos desistir, Senhor. Mas o Senhor vem com a Tua mão direita, com poder, e nos levanta de novo, Pai. Porque o Senhor vem para nos mostrar que podemos perder tudo, Pai, menos a Tua presença. Obrigada, Senhor, por nos carregar no colo nesses momentos difíceis, Pai. Porque assim entendemos que é de Ti que precisamos, Senhor. Entendemos que é a Sua presença que nos fortalece. Entendemos que é a Sua presença que nos sustenta, Pai. Porque quando nos carrega no colo, Senhor, podemos sentir o Teu amor, Pai, por nós. Podemos sentir a Tua presença. E nada se compara a Ti, ó Deus. Nada se compara com a Tua presença. Nada se compara a Te sentir, Senhor. E quando sentimos a Tua presença, queremos mais e mais, Pai. Pai, nos leve a raízes mais profundas, Senhor. Pai, nos traga a revelação da cruz. Porque é tão forte, Deus, o que fez por nós. É tão forte, Senhor, a vida que nos deu. Então nos traga, Senhor, a revelação daquela cruz. Nos traga a revelação dessa cruz pesada que o Senhor carregou por nós. Mesmo não sendo merecedores, Senhor, mas o Senhor nos deu a vida, Pai. Nós somos gratos a Ti por isso, Senhor. Queremos receber mais porção do Seu amor, Pai. Queremos sentir mais, Deus, sim, sentir mais, mais. A paz do Senhor a todos. Eu me chamo Fabiola, eu sou de São Paulo. E eu vou deixar aqui para a meditação dos irmãos um versículo que se encontra em Salmos 40, que são os versículos 1, 2 e 3, que diz assim: Esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão e confiarão no Senhor. Amém? Então aqui, quem escreveu esse salmo foi o salmista, foi Davi, né? Foi escrito por Davi.
E aqui a gente aprende, né, de uma forma bem clara, que nós temos que ter paciência, fé e humildade também, né? Porque aqui ele expôs da onde Deus o tirou, né? Ele colocou aqui, tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo. E pôs os meus pés sobre uma rocha, firmou os meus passos. Então ele tá dizendo da onde Deus o tirou e aonde Deus o colocou, né? Então aqui nós temos que ter paciência no Senhor, esperar. Às vezes é difícil. Depois, se você tiver tempo, você se salmo inteiro, Salmo 40. Ele é uma oração, né? A pessoa que estiver passando por algum momento difícil, assim, perda, separação, até você que não tá entendendo muito bem o que tá acontecendo na tua vida, você pode ler, e eu tenho certeza que Deus vai falar no seu coração. Então aqui, o que eu tenho pra te dizer hoje é que tenha paciência, porque aqui você vai, você orando e buscando ao Senhor, você vendo aqui que todos nós passamos por momentos difíceis, todos nós temos nossos problemas diário, né, com família, trabalho, relacionamento, finanças, em todas as áreas da nossa vida, todos os dias a gente tem, né, alguma dificuldade. Então aqui a gente tem a certeza que se a gente esperar com paciência no Senhor, Ele vai se inclinar e ouvir o teu clamor. Então clame ao Senhor, busque, clame, abra seu coração. Às vezes a gente vai conversar com algum amigo mais próximo e a gente acaba desabafando, né, tudo aquilo que a gente tá sentindo. Mas eu te convido a fazer isso hoje, mas fazer com o Senhor, porque Ele não vai te julgar, Ele não vai te apontar, mas Ele vai te mostrar o melhor caminho. Então eu te convido hoje, levante um clamor ao Senhor, coloque pra fora tudo que você sente, tudo que você pensa, e que o Senhor deixe nas mãos dEle, porque Ele vai se inclinar, você abrindo seu coração, você quebrantando seu coração, falando de coração mesmo, com sinceridade, Ele vai se inclinar e vai ouvir o seu clamor. Então faça isso hoje, você vai ver a diferença que vai fazer na sua vida, e Ele vai te tirar dessa situação, da onde você está. E aqui, como o salmista fala, né, que ele pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. Então ele vai firmar os seus passos, ele vai colocar os seus pés sobre a rocha, e essa rocha é Jesus. E aqui também, no versículo 3 diz, e pôs um novo cântico na minha boca, um hino ao nosso Senhor. Então Deus vai colocar um novo cântico na sua boca. Basta você se humilhar na presença dEle, você ser sincero, abrir teu coração e colocar tudo nas mãos dEle, que Ele vai te honrar. Ele vai colocar um novo cântico na sua boca. E você vai procurar o projeto para dar o testemunho, para a honra e glória do Senhor. Você vai ver da onde Deus te tirou. A sua situação vai mudar. Basta você buscar o Senhor de todo o coração. Amém? E aqui finaliza, né? Que muitos verão e temerão e confiarão no Senhor. Então, através do seu testemunho, muitos verão as maravilhas que Deus fez na sua vida. Então, eu te convido hoje. Se ajoelha no chão e abra teu coração. Se humilhe na presença de Deus. Fala tudo o que você está sempre pensando para Deus.
que Ele hoje vai te ouvir. Amém? Que Deus abençoe a todos, que o Senhor venha falar no coração de cada um dos irmãos. Amém? Graça e paz, Salmo 117. Louvem o Senhor todas as nações, exaltem todos os povos, porque imenso é o seu amor leal por nós, e a fidelidade do Senhor dura para sempre. Aleluia. Pai, a minha oração sobre esse Salmo 117 é para que os teus filhos, Pai, exaltem ao Senhor, porque o Senhor é fiel, o Senhor é leal, e o teu amor dura para sempre. O seu amor por nós é imenso, ó Deus. Pai, eu peço para você tocar na vida dos teus filhos que estão ouvindo agora, Senhor. Fale com eles, Pai, igual um dia o Senhor falou comigo. Como um dia o Senhor falou comigo, eu nunca mais quis sair da sua presença, Deus. Então fale com os teus filhos também, Senhor. Ajude os teus filhos, Pai, a ir para o lugar secreto, ó Deus. Ajude os teus filhos, Senhor, a ser igreja em seu lar, Pai. A ser igreja dentro do seu quarto, Senhor, num lugar secreto. Ajude os seus filhos, Pai, a ter um relacionamento contigo, Senhor. Começando dentro de casa, Pai. Começando em sua família, Senhor. Ajude os teus filhos, Pai, a levantar um altar no lar, Senhor. Um altar no lugar secreto, Pai. Porque é no lugar secreto que o Senhor nos traz grandes revelações. É no lugar secreto que o Senhor fala conosco. Porque é no lugar secreto que temos novas experiências contigo, ó Pai. Então ajude os teus filhos, Senhor, a reconhecer isso. E o Senhor quer ouvir a tua oração, filho. O Senhor quer ouvir a tua oração. Mas você precisa buscar, você precisa ir para o lugar secreto. Ele quer te ajudar, mas Ele está esperando. Sacrifício.
coisas de Deus o infinitamente mais. E te darei por tantos benefícios. O que farei para mostrar o meu amor? Venho entregar minha vida no altar como sacrifício vivo de louvor. E te darei por tantos benefícios. O que farei para mostrar o meu amor? Venho entregar minha vida no altar como sacrifício vivo. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus. Estamos aí já quase chegando uma hora da madrugada. Deus sabe de todas as coisas. Se eu estou aqui neste exato momento lhe fazendo companhia, porque esta palavra, todas as palavras, elas são de conforto, alimento, de renovação da nossa fé e esperança. Hoje... no clamor da noite, que foi ontem, sexta-feira, né? Para você que está na playlist, possa estar acessando futuramente, é para você entender que nós temos o clamor da noite e o clamorzão. O clamorzão é todos na virada de sábado para domingo, sempre à meia-noite. Deu 23 horas e 59 minutos de sábado, já se prepara que meia-noite a gente entra. E toda sexta-feira é o clamor da noite. Sempre às 22 horas. Então, ontem, né, no clamor da noite, que é do dia 11 do 4, para você se situar que esteja assistindo posteriormente este vídeo, esta palavra de hoje seria de ontem. Mas Deus alterou o rumo e eu segui as orientações do nosso Pai Celestial. E hoje eu trago a palavra que seria de ontem, eu trago hoje. Nós vamos falar sobre as obras da carne e o fruto do Espírito. Por que eu estou trazendo este tema agora? Eu não vou falar agora, não. Primeiro vamos ler, vamos compreender o que Paulo diz à igreja de Gálatas, né? E depois a gente entra com as nossas considerações até o momento de encerramento. Se desconecte de tudo, esquece as coisas lá de fora e preste atenção na palavra. Livro de Gálatas, capítulo 5, versos de 22 a 23. Nos versos 22 e 23, a palavra diz: mas o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, longanimidade, benignidade, bondade e fidelidade. Mansidão, domínio próprio, contra estas coisas não há lei. Vamos entender o que Paulo está nos ensinando e nos instruindo. Mas o fruto do Espírito.
São nove as características. São nove as características ou graças da vida vivida no Espírito. Talvez organizada em três grupos de três. Não são pré-requisitos da nossa aceitação por Deus, e sim manifestações espontâneas da mesma. As nove características naturalmente andam juntas. Não com os dons do Espírito. Onde se encontra o amor, as outras virtudes aparecem logo em seguida. E o amor é a cola que une todas em perfeita harmonia. Quando o fruto do Espírito se manifesta na vida daquele que está em Cristo, a lei não pode acusá-lo, porque está vivendo o cumprimento da lei. Que frutos são esses? Vamos lá. Vamos prestar atenção, porque senão a gente não compreende o significado. Primeiro grupo, amor, alegria e paz. Faz sentido. Amor, alegria e paz. Se você está alegre, mas não está em paz, cadê o amor? O amor é a cola de todos eles. Se você não tem amor, cadê a sua alegria? Se você não tem amor, cadê a paz? Olha o segundo grupo. Longanimidade, o oposto de pavio curto. Uma qualidade de Deus, literalmente lentidão em irar-se. Benignidade, bondade. Essa aqui é a segunda triade. Por que a gente está falando de longanimidade? Hoje nós estamos, aqui usa a expressão pavio curto, as pessoas andam muito estressadas. Por qualquer motivo, puff, estoura. Eu não posso falar que eu não sou assim. Até então, lutei muito contra isso, até que eu coloquei, permiti que Deus, a gente às vezes quer fazer de durão, presta atenção, hein? Nós queremos nos fazer de durão e a gente acaba tomando as rasteiras da vida. E Deus vai permitindo que esse nosso pavio curto, ele não exploda. Ele vai aumentando o pavio até o momento que você olha para um lado, respira fundo, bebe um copo de água. Senhor, ajuda-me. E a terceira fala sobre fidelidade. Fala sobre mansidão. E a outra fala sobre domínio próprio. Estes são os frutos do Espírito. Por que eu estou falando isso tudo aqui, meu irmão, minha irmã, neste momento que nós estamos chegando no clamorzão? Você pode estar passando por um dos piores momentos na sua vida. Não tem amor, não tem alegria, não tem paz. Você é um pavio curto. Você não é uma pessoa bondosa. Você não é uma pessoa benigna. Você não é uma pessoa fiel. Nem com você mesmo. Mansidão passou longe. Domínio próprio? Impossível. Essas qualidades, quando elas estão em prática, e elas só acontecem quando você tem Deus em primeiro lugar. Quando Deus é o tutor da sua vida. Quando Deus é o administrador dos seus problemas. Quando Deus move o céu e a terra a seu favor. Quando você se ira com o mundo. Você não aceita as imposições. O mundo pede para você trair, você trai. O mundo pede para você ser mentiroso, você mente. O mundo pede para você ser arrogante, você é arrogante. E nisso você vai se afastando de Deus. E você perde o amor, a alegria e a paz. Isso tudo vai embora.
deu conta de fazer. Mas quando você permite a transformação, quando você permite ser ajudado neste exato momento, o que eu quero lhe dizer, meu irmão, sobre todas essas qualidades do fruto do Espírito, Deus está lhe dizendo para você aceitar ajuda. Neste exato momento, Deus está pedindo para você abrir o seu coração. Neste exato momento, Deus está pedindo para você se quebrantar no arrependimento. Neste exato momento, Deus está pedindo para você ser fiel com Ele. Neste exato momento, aleluia, fala. Neste exato momento, Deus quer que você se quebrante em choro, para que você bote tudo para fora. Deus está querendo que você externe a sua dor. Deus está querendo que você resgate o amor, a paz e a alegria. Neste exato momento, Deus está clamando para que você volte para Ele. Está sendo invertido os valores. Deus está lhe chamando. Deus está lhe implorando para que você não seja ceifado. Você está prestes a morrer espiritualmente, dizendo. Você está prestes a ser jogado no meio das trevas. Você vai ser expulso da sua casa. Os seus filhos irão ignorar porque você está querendo ser autossuficiente. Você está sendo orgulhoso. Você está sendo prepotente. Aleluia. Estenda a sua mão. O Senhor quer me resgatar. Amado Senhor Deus, que neste exato momento a sua palavra seja semeada, tocada. Que neste exato momento corações quebrantados se entreguem diante do Senhor. Que neste exato momento esta pessoa que foi tocada, que o Senhor possa fazer a transformação espiritual. Que neste exato momento essa pessoa que necessita de ajuda irá nos contatar. Neste exato momento, o Senhor restaure vidas, restaure as famílias, as finanças, a saúde, sobretudo a saúde. Se entrega, meu irmão. Não adianta fugir, não adianta correr. Este é um momento especial. É um momento que você está de intimidade com o Pai. Não fuja. Não adianta você fugir dos problemas. Deus está dizendo que não adianta você trocar os problemas, porque à medida que você foge dele, a tendência é ir piorando. Vamos enfrentar. Deus está lhe convidando, vem filho, eu assumo o controle da sua vida neste exato momento. Continue orando. Clame ao Senhor, quebrante no arrependimento. Não desista. Não desista. O Espírito Santo diz, não desista. Não desista. Não desista. Não desista. Não desista. Continue orando. Não desista. Não desista. Continue orando. Jesus.